Salve, salve, rapaziada. Já mete o pé no like aí, ó. Se inscreve no canal aí, ó. Quem não for inscrito, tamo aí, ó. Ó o Russinho aí, ó. Filhote do 14K. Vou filmar ele tirando um réu aí pra vocês, hein. É, se eu tomar réu, não é culpa não, cara. Quebrou, quebrou? Quebrou? Eles vêm aqui, ó. Fala com o Russo. Vai nessa. E aqui, ó, foi o dedinho que tá gravando. Ó, dá com seus clipa, mano. Dá com seus clipa. Não foi, mano. Ó, é meu. Cadê, cadê? É meu? Vai, Russo. Vai na cabadarosa. Ó, cabadarosa, tá vendo? Aí, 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 cuidado, cuidado. Quebra a linha aí, ó. Pode estar pegando no pescoço. Pode quebrar, Maikinho. Não, tá muito na cara, tá muito na cara. Tá aí, mano, o bagulho aí, ó. Cara entra no pescoço, cara, ele vai quebrar a linha. Aí, ó, quebra a linha ali, dois, ó. Ali, ó. Tá sentindo aqui no pescoço, quebra lá. Vai, Russo. Tô discutindo. Pegou. O menor pegou, pô. Tá registrado aqui, ó. Vai, Russo. Ah, para, Russo. Vai. Não, você não vai tomar não, cara. Vou adotar você, mano. Aí, aí, Russo. Nossa. Marquinhos, chega aqui, Marquinhos. Não, tá vindo. Calma. Olha lá, Russo. Vai lá tirar uma foto lá, Russo. Ah, vem tirar foto comigo aqui. Aí, Russo. Aí, Russo. Vem aqui, Marquinhos. Vem aí. Não, vem tirar foto aqui, desgraçado. Não, deixa o Russo ir soltando e nós tira. É, tem que falar que ele é melhor que o chefão, hein. É, tem que falar que é melhor que o chefão, hein. Exagera. Aí, ó, Roberto tirando foto com os fãs dele aí, ó. Ô, Roberto, esses moleques aqui que você deu 50. Costa aqui, cadê? Costa do mundo aí. Rápida puta. Foi, né? Ó, sai no vídeo, na foto também, cara. Aí, fraco. Vagabundo. Pera aí que eu tenho. Aí, vai. Oh. Aí. Ah, eu deixei na foto. Se foda você, cuzão. Aí, tchau, Russo. Vai, Russo. Nossa, Russo. Vai, Russo, vai, Russo. Ai, caramba. Volta. Aqui, ó. Volta aqui, volta. Aí, ó. Vem, Maikinho. Volta não, cara. E aí, Wesley? Wesley, viado. Oh, tem que estar na foto, tá? Porque o cara quer foto comigo. Você vai tomar ela comigo na cu. Vai. Aí, cara. Ô, o Russo tá no alto ainda. Vai, levanta eles aí, Russo. Ah, Russo. Porque hoje tá caindo à vontade aí, então vou pegar. Vamos. Cadê o Russo? Nossa, Russo. Ah, Russo. Aê, cortei. Tô nem aí. Nem bota não. Você é louco, filho do Roberto, tio. Igualzinho. Você é doido? Foi igualzinho, pai. Filho do Roberto, pô. É, pô, foi o quê mesmo? Quem pegar é bicha. Quem pegar é meu gordinho. Se liga, hein. Se liga, hein. Ele vai chupar suas tetas. Não falei que você ia perder? Nossa, e aí, Russo? Macumba! Ficar no centro! Aí eu peguei. Não, chover não vai chover não, pô. O carro. Vamos ver quanto você vai cortar com isso aí. Nossa, já tomou relo. Não.
Oi? É cheio por aqui. Você viu? E ajeitou tudo, né? Ajeitou tudo aí. Treinador profissional. É, pô. Ali o cara vai soltar a temporada toda. Olha o tanto de metanel que o cara colocou, você viu? Olha! Olha, velho! Oh, é uma fatia, irmão! É uma fatia, cara! Ô, oh, você nunca passou fome, mano? É, quebra a linha! Quebra a linha! Vocês viram, né, rapaziada? Os caras são assustados aqui, velho. Pega duas e mete um pão. Duas? Você pegou duas? Você pegou meio quilo, fi. O quê? Passando de Johnson's Baby, viado. Ah, os caras... Desde as 5 da manhã me ligando, velho. De jeito, não tem mal, cara. Meteu o Johnson's Baby, caralho. Johnson's Baby. O Tetinho é mó ligeiro, mano. Ele fica esperando uma brecha, mano. Tá pingando mesmo, mano. Tá pingando. Não, mas é só essa sombra aí, ó. É, tia, só a gente tá chovendo a fusória. Tesoura minha, mas tesoura minha. Ó, tá parado. Cobre isso, chover, mas... Não, não vai chover não, pô. Ixi, Maria. É? Tá pingando forte mesmo.